A gente vai colocar uma xícara de café de leite para umedecer, que é um dos segredos para esse polpetone ficar bem úmido. Tem mais alguns durante a receita. Então, depois a gente vai colocar uma cebola ralada. Perfeito. E é importante drenar o excesso de líquido que sai dela, senão fica muito... De água, né? É, exatamente. Perfeito. E é sempre o pão francês, chefe Renato? Olha, pode ser pão italiano. É bom um pão mais consistente que o pão de forma. Tá? Senão ele vai desfazer muito na hora que você colocar o leite. Perfeito. E daí a gente vai colocar um ovinho também. Um ovo, o queijo. Exato. O queijo... Ai, desculpa, Edu. Não, pode fazer. Aqui o ovo, a gente vai misturando. Já vou misturar essa parte aqui. Outra parte muito boa, que é para garantir que fique bem úmido o seu polpetone... É batata. A gente tem uma batata cozida e amassada, na verdade, né? E essa batata vai dar consistência também? Dá consistência. Ó, Lucas, a variação aqui, ó, é para você entender e o pessoal em casa, tá chegando uma dúvida aqui, porque na primeira receita a gente fez, na verdade, o rocambole que a gente fez, o pessoal tá perguntando se poderia, ao invés do pão, colocar... a batata. Poderia também. Poderia dar umidade para fazer o rocambole com a batata no lugar do pão. E aqui a batata tem essa mesma função, é dar uma cremosidade. Exato. Agora, no caso do hambúrguer, geralmente é feito sem. Mas se você quiser, pode fazer com. Também não tem problema. Vai ficar gostoso também. Fica ótimo. A gente usa a batata aqui porque ela é mais neutra de sabor. Você pode usar uma mandioquinha, uma batata doce, mas vai alterar vai um pouco gostosa. O sabor e fica muito bom. Fica muito boa, perfeito. Agora a gente vai adicionar esse pão que ficou aqui umidificando no leite. Isso daqui é bem importante também, essa parte. E a salsinha, como que você explica, ela não vai queimar, que ela vai estar no meio da massa, mesmo porque a gente vai empanar ela na farinha, no ovo e na farinha de rosca. Agora aqui a gente vai com a mão para espremer esse pão. Tenta espremer, assim é a melhor forma. Isso. Olha aqui, olha o hambúrguer, meu Deus, ó. Nossa, que lindão, hein? Bonito, hein, Lucas? Nossa. Parabéns, chefe. Hamburgão, hein? Hamburgão. Muito bom. E agora sim, um hambúrguer, Edu, é uma boa dica para quem não sabe provar o sal. Então você pode colocar um pouco de sal, fazer um hamburguinho e ver como que ele tá. Porra, essa ideia é boa. O hambúrguer, aí o pessoal fala assim, pô, por que o hambúrguer? Porque vai fazer um pedacinho pequenininho. É, faz assim, ó. Se você provar. É que a gente faz bastante, a gente já sabe o quanto que precisa. Faz uma bolinha pequena, põe na frigideira e prova. Se tá bom, põe já mais basta. Nada, não. Não precisa pôr mais se nada. Se ficou salgado, coloca mais batata. Quem quiser, pode fazer dois, né, Rê? E... dois hamburguinhos desse. Exato. E deixa eu passar um álcool na mão, vou te ajudar. Eu gosto de fazer assim também, Edu. Eu vou rechear com a mussarela ralada, que eu acho que ela derrete mais fácil do que ela em cubo ou cortada. Pode ser fatia também. Deixa eu ver o tamanho que ela tá aí, só para eu... É o polpetone daqui que você tá acompanhando, hein? Nossa, fica muito gostoso. Essa receita é ótima. Ó. Abre a mão aí. É. Tô brincando. Ó. Pronto. Daí a gente fez dá certo aquela... ou não? Nossa, muito certo. Dá aquela beliscadinha dos lados para fechar. Nós somos uma dupla, polpetone. O polpetone. O Tony. Daí, ó, fica esse hamburguinho, mentira, belo, fica um hamburguinho. Belo polpetone. Agora, uma coisa interessante, ó, você que vai fazer o polpetone, muitas vezes para você não errar, porque muitas vezes você vai falar assim, pô, o óleo não pode estar quente, esse nosso já tá, vou desligar. Boa, Edu. Uma outra coisa. É, dicas para fazer o polpetone. Se você sentir que ele vai ficar muito alto, você não vai deixar ele fritando na imersão lá, porque ele vai queimar. Você pode, sem problema algum, finalizar no forno. Fica ótimo. Que é uma ótima opção. Nossa, também. Que inclusive, fazer uma fritura completa, eu acho que é uma arte, sinceramente. Sem dúvida, poucas pessoas que conseguem, beijo Cidinha, que faz isso como ninguém. Faz muito bem. É, então, essa é a melhor dica realmente, Edu. Eu vou passar lá para empanar esse daqui e para a gente finalizar no Enquanto óleo. Enquanto você vai passando, eu vou vendo muito as bem. Outras receitas como elas estão. Legal. Se o bacon não estiver no ponto, a gente pode passar um gratinator no bacon só é para finalizar. Claro. Porque muitas vezes o bacon tá clarinho ainda, mas não tem problema. Vai lá, Rê. Aqui, ó. Explica você com tranquilidade aí. Farinha de trigo, a gente passa. E é bem importante tirar o excesso, senão vai ficar... Você quer sentir a carne, não a farinha, né? Então coloca aqui.
tira, passa no ovo batido. Aquela dica que o Edu sempre passa é muito importante, que a gente bate ela com garfo e depois peneira. Fica muito bom e mais fácil. Então a gente passa aqui nos ovos batidos. E depois na farinha de rosca, que pode ser a farinha de pão, pode ser a farinha panko, mas a farinha panko ela frita mais rápido e provavelmente você vai precisar finalizar no forno. E fica então, uma delícia, né? Fica uma delícia. Fica muito, muito bom. Ó, olha, enquanto o Renato tá aí, eu vou tirando a primeira receita. Essa daqui precisaria até um tempo a mais para dourar o bacon, porém, as carnes já estão bacanas dessa forma, ó. E fica uma delícia, meu. Pensa numa receita gostosa. Fica muito bom mesmo. É isso daqui, ó. Deixa eu pôr aqui. Ô, Rê, então agora você vai fritar, certo? Isso. Vai lá, Rê. Agora eu vou fritar você aqui. Opa, vamos lá. Eu diminui um pouquinho a temperatura do óleo. E é o ideal mesmo com óleo médio para frio, para você conseguir fritar e assar o polpettone. Então, ele fica bonitão assim, fica muito bom para comer com molhinhos de tomate aí, e uma massa. Aí, a fritura massa é como se fosse um pastelzinho, né? Tem exatamente. Que, essa dica de você ir colocando óleo. E o óleo não tá muito quente ali, viu, Lucas? O óleo não pode estar quente, tá? Impressionante. Dá aquela viradinha. Tá bonito assim, hein? Tá lindo, hein? Deixa eu dar uma agora aquecida. Tá no jeitinho já. Boa, Edu. Tá no jeito pra gente tirar. Se quiser, em casa, colocar um molinho por cima, pode fica também. Fica ótimo. Tem um molinho ali. Ó, na jarra, se você quiser. Colocar. Pra... Quer colocar naquele pratinho ali? Vou colocar. Quer pôr nesse aqui, ó? Boa. Deixa eu dar uma escorridinha de leve. Vou passar aqui no papel rapidinho. Como diz você, a Cidinha, não parece ter tanta tanta gordura, nada, né? Só não. Mas olha que lindo que fica. Aquece o molho. Pode pôr aqui. Cá. Ó. E aqui, ó. Aqui dá pra finalizar, ó. Já tá pronto, na verdade.